líderes conquistadores viraram políticos e hoje permanecem seus descendentes diretos e indiretos nesse processo. Então, rever toda essa questão desde esse momento das ditaduras é imprescindível para a gente tentar terciar a ideia de que pode continuar acontecendo mesmo no processo democrático, mesmo então, um governo mais democrático. Esse entendimento, a gente fazer esse resgate, não é somente só em memória de companheiros, não aqueles mais notórios que são militantes de esquerda. Né? Tem o caso do bispo Dom Adriano, o Biel, lá do Diocese de Nova Iguaçu, tem uma história belíssima em relação a isso, em relação à resposta à repressão, mas tem muito, como diz o TT Catalão, que era do Ministério da Cultura, muito filho de sapateiro como ele, que teve que sair do Estado, porque foi preso 2, 3 vezes só porque fazia cultura naquela região, naquela época. Né? E outros desapareceram, deu sorte.